O Pleno do Superior Tribunal de Justiça elegeu os ministros que vão exercer os cargos de direção na Escola Nacional de Formação e Aperfeiçoamento de Magistrados, a INFAM, no Conselho da Justiça Federal e também na Ouvidoria do Tribunal. O ministro Og Fernandes foi escolhido para o cargo de vice-diretor da INFAM. Ele vai substituir o ministro Napoleão Nunes Maia Filho, que assumiu em outubro a função de corregedor-geral da Justiça Eleitoral. O ministro Marco Buzzi foi eleito ouvidor do STJ pelo período de um ano, substituindo o ministro Sebastião Reis Júnior, que está no cargo desde fevereiro de 2017. A ministra Isabel Galotti foi eleita membro efetivo do Conselho da Justiça Federal, em substituição ao ministro Benedito Gonçalves. O ministro Sebastião Reis Júnior foi escolhido membro suplente do CJF.